Oiê, bem-vindo ao canal Quiz da Liz. O vídeo de hoje será o que você prefere versão comidas salgadas. Mas antes quero ver você deixando o like e se inscrevendo no canal. E também lembrando que agora está saindo vários desafios nos shorts. Então bora começar. Número 1. O que você prefere? Feijoada ou feijão tropeiro? Número 2. O que você prefere? Cachorro-quente ou hambúrguer? Número 3. O que você prefere? Burrito ou nacho? Número 4. O que você prefere? Pizza ou macarrão? Número 5. O que você prefere? Lasanha ou nhoque? Número 6. O que você prefere? Pastel ou crepes? Número 7. O que você prefere? Churrasco ou sushi? Número 8. O que você prefere? Guacamole ou tacos? Número 9. O que você prefere? Empanadas ou tapioca? Número 10. O que você prefere? Batata recheada ou escondidinho de carne? Número 11. O que você prefere? Doritos ou Ruffles? Número 12. O que você prefere? Bolinha de queijo ou coxinha? Número 13. O que você prefere? Camarão ou peixe? Número 14. O que você prefere? Risoto ou rondelli? Número 15. O que você prefere? Macarrão com queijo ou miojo? Número 16. O que você prefere? Panqueca ou torta? Número 17. O que você prefere? Moqueca ou galinhada? Número 18. O que você prefere? Pão de queijo ou cuscuz? Número 19. O que você prefere? Pamonha ou milho cozido? Número 20. O que você prefere? Polenta ou omelete? Número 21. O que você prefere? Esfirra aberta ou batata frita?
Número 22. O que você prefere? Acarajé ou arroz carreteiro? Número 23. O que você prefere? Bolo de carne ou quibe? Número 24. O que você prefere? Mortadela ou presunto? Número 25. O que você prefere? Salada de tomate ou salada de maionese? Muito obrigada por assistir. Vai dar uma olhada nos outros vídeos que estão incríveis. Tchau, tchau!